Você já jogou isso? Não. Mas tinha um amigo que sabia tudo sobre esse jogo. Ah, parece que tem uma personagem chamada Angel Knives que... Ah, como é que é? Ela fazia um buraco no seu estômago e depois cortava sua cabeça com um chute. Evacuação obrigatória. Evacuar pra onde? Onde você acha? Zona de quarentena. Alguns lugares receberam um aviso antes da infecção. A maioria não. Cara, deve ser difícil deixar tudo pra trás assim. Essa não é a pior parte. É um trabalho do Bill. Mais alguém mora nessa cidade? Que eu saiba, só ele. Os vagalumes estavam por toda parte, né? É, estavam. Na esperança de restabelecer o país ao que era. Bem, com uma vacina, talvez consiga. Talvez. Olha esse lugar. Ah.
Cara, isso é meio triste. O quê? Toda essa música aqui parada. Sem ninguém pra ouvir. Não sei, isso não é certo. Nossa! Uau! Que diabos foi isso? É. Mais uma armadilha do Bill. Seu amigo é meio paranoico, né? Você está sendo gentil. Qual é a desse cara? Ele nos ajudou a trazer umas coisas para a cidade. Ele sabe como achar coisas. Espero que a gente não exploda tentando achar ele. Olha onde pisa, você vai ficar bem. Você tem que me ensinar a fazer isso. Nossa, Bill sabe usar um arco? Acho que sim. Deixa eu usar. Eu atiro muito bem com essa coisa. Que tal a gente deixar esse tipo de coisa comigo? Podemos estar os dois armados. Um cobre o outro. Acho que não. Olha, podemos usar isso. Tá limpo, subindo. Tá bom. Ah.
Jessica, fica embaixo dele com a cabeça baixa e vai ficar tudo bem. Ah, tá bom. Escutou isso? É. Olha isso. Para trás, para trás. Tá bom. Ah, droga. Esse é um jeito de fazer. Tá vendo isso? Afaste-se. Vamos. Fique perto.